beleza? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje é um vídeo insano que eu vou trazendo pra vocês aqui no canal. E no vídeo de hoje eu tô trazendo mais um vídeo aqui no canal. Já vou pedindo pra vocês deixar o like, se inscrever aí no canal e compartilhar pra seus amigos pra gente estar batendo 1000 inscritos. E no vídeo de hoje eu tô aqui com esses dois, o Braio e a Mariana, porque eles são aqui do grupo. E como vocês sabem, no vídeo anterior, no vídeo anterior, a gente descobriu que literalmente tem um fã que comentou no meu vídeo falando. Eu já tinha sabido isso, eu só não tinha falado pra eles. Eu não queria contar isso pra vocês, não queria contar isso pra ninguém, não queria contar isso pra ninguém. Isso mesmo, não queria contar pra ninguém. Não queria contar pra Mariana, não queria contar pro Brian, não queria contar pra vocês. E me desculpa por ter escondido isso de vocês. Não queria contar pra ninguém isso, porque eu queria esconder o que esse fã comentou. Porque o Zeke foi uma lenda, praticamente lenda, né? Tu nem pegou ele. Que sumiu aqui no canal há muito tempo mesmo, né, Brian? O Brian tava lá comigo, e certo ele tava... Não. Ele tava lá comigo. Muitas vezes a gente procurou, o Brian e a Mariana procuramos o esconderijo do Zeke, achamos. E como vocês sabem, a gente acabou que meio que a gente... Eu esqueci o Zeke. Porque não foi uma coisa tão boa. Eu não queria que aquilo acontecesse no meu canal. Ele literalmente hackeou meu canal. O meu canal foi derrubado. E eu não sei porquê. Do nada o meu canal caiu. E quando meu canal caiu, eu tinha um vilão. E era o Zeke. Então, né? E galera, realmente eu não sei se foi o Zeke que... Eu não sei se foi o Zeke que hackeou meu antigo canal. Eu não sei o porquê ele tá fazendo isso também. Mas... a gente tem que descobrir se esse livro realmente é real. Eu perguntei já pra Mariana e pro Brian se esse livro é real. E eles já falaram a opinião dele. A Mariana não falou quase nada e o Brian falou que... O que falou mesmo? Eu falei que o vilão, ele tem sua fraqueza e sua história. Que vilão é e esse livro pode realmente ser real. Então, realmente que esse fã pode ter falado. Eu não sei porque ele falou isso. Eu sei que ele comentou no meu vídeo. E nesse vídeo que também não vai dar ainda, vou me mostrar pra vocês. Mas outro dia eu mostro, tá bom? Sim, galera, tô brincando. Desculpa por ter feito essa voz. Mas outro vídeo eu mostro pra vocês o que esse fã comentou e etc. Hoje a gente vai procurar e descobrir mais ou menos se realmente é real. E pra isso a gente vai precisar ir aonde? Nos esconderijos onde o Zeke ficava. Vamos conversar pelo quintal na minha casa? Bora. Mas é isso, a gente vai lá. E por enquanto que a gente vai estar indo lá, ó, por enquanto que eu e o meu amigo aqui, Brian, vamos estar indo lá no meu quintal da minha casa e vendo, tipo, eu e o Brian, nós dois aqui, eu e o Brian vamos estar indo lá no quintal da minha casa, ver se realmente tem alguma coisa lá. Realmente não, né? Ver se tem alguma coisa lá. Por enquanto que a Mariana vai ficar aqui conversando com vocês. Bora lá, Brian. Tchau, Mariana, já a gente volta e bora lá. Galera, o Pedro me deu o celular pra eu ficar aqui conversando com vocês e eu não sei o que falar com vocês. Faz um tempão que eu não venho pra cá gravar, mas agora eu tô aqui esperando eles e eu espero de coração que o Zeke não venha. Brian, a gente já tá aqui, né? Já. Galera, eu posso gravar um vídeo indo aqui no quintal da minha casa às 3 horas da manhã, se vocês quiserem. Comenta aí se vocês querem. E bora lá, né, Brian? Brian, aqui tá tudo escuro, como vocês estão vendo, mas eu tô ligado com a lanterna do celular, eu acabei de ligar. Acabei não, né? Liguei agora. E, mano, isso que tem uma balista. É louco. Ai, não quero mais gravar. Eu não falei nada, meu Deus. Bora, Brian. Que é isso? Vou tentar mostrar o barulho pra vocês. A gente só tem que... Será que tem algum barulho aqui? Não entendi. Galera, tinha escutado barulho estranho. Só não sei onde tinha sido. Galera, não sei se deu pra pegar na câmera. Acho que não foi nada.
Eu acho que não foi nada. Meu Deus. Mano, não sei o que foi. Esse é um barulho estranho. Literalmente eu achava que não ia acontecer nada. A gente só voltou a falar do Zé do nada. Foi por causa do Brian também, mas, mano, escutou esse barulho? Eu tava junto com ele, assim, Não sei se pegou aqui no celular, na câmera, mas eu escutei. Assim, ó, sei lá como foi. Foi tipo uma água. E o pior é que o primo de Pedro foram até se embora já. Mas não tava nem aqui também. Eles já até estavam, mas lá. Foi antes de a gente começar a gravar. Só o Levi que tava aqui, que o Levi veio aqui pra gente gravar pro canal dele e ele já foi se embora faz hora. E, mano, não devolve o celular aí. Ih, galera, literalmente a gente não sabe o que a gente faz agora. Porque esse tem um barulho estranho. Eu já tô comendo. Até comendo. Foi na minha casa. Não, mas se o Zé estiver enganando a gente, ou até querendo que a gente não ache o livro de jeito nenhum. Pode ser. Porque nem você, né? Quem sabe. A gente não sabe. A gente não sabe o que pode estar acontecendo e o que vai acontecer. Mas eu escutei um barulho estranho. Foi literalmente atrás da caixa. Eu nem olhei direito. Era melhor olhar direito. Eu ouvi o barulho batendo na caixa dentro da água. Bora lá, escuta. Tu tá com medo mesmo? Hã? Tá com medo mesmo? Eu tô com medo, mano. Não tinha combinado, não tinha feito nada. Mas não nem combina. E esse Zé Caio? Combina mesmo não. Combinado, tipo, chamar uma pessoa pra gravar com a gente disso. Porque a gente, é sério, cara, não tinha ninguém aqui com nós. Vocês podem até falar, amiga, mentira, isso aqui não é mentira não, cara. Não sei o que foi, mas eu vou estar indo lá, olhar sozinho, já que esse Brian é medroso. Foi só um barulho ali, pode ser qualquer outra pessoa que tá toda olhando a gente. Galera, já conversei com meu pai, ele perguntou porque a gente tava gritando. E eu falei que foi um barulho estranho, ele não sabe o que foi. Eu achava que tinha sido meu tio, porque meu tio ficava fazendo brincadeira assim. Mas não foi meu tio, ele tá lá embaixo, lá onde ele fica, lá onde ele dorme, na casa dele, né? Mais ou menos isso. E vamos procurar aqui direito, porque eu não sei o que aconteceu. Ó, pra gente procurar melhor, pode ter sido qualquer coisa, sei lá, um tio meu, a minha avó, não, ela já tá dormindo. E o meu tio já tá aqui, meu Deus, deve um espanto com o Brian. E literalmente eu não sei o que pode ter sido, mas a gente vai estar olhando aqui. E bora ver aqui. Meu pai tá ali olhando a gente. Aí aqui, ó. Aqui a gente tem uma caixa, não tem ninguém. Aqui a gente tem um banheiro, também não tem ninguém. E ó, olhando pra cá, não tem ninguém. E ó. Não, mas calma, ó, aqui, ó, aqui foi mais ou menos aqui. Outro aqui, ó. Ó, ali tem a moto. Aqui na piscina. E a piscina tá muito suja. Sinceramente, eu tenho que limpar ela pra fazer mais vídeos na piscina. E certo, ó, tipo, galera, sabe o que eu tô querendo fazer, Brian? Uma festa na piscina. Uma festa não, chamar meus amigos e curtir, né? Chamar o Levi, o Brian e fazer mais ou menos que uma festa na piscina. Muito legal, porque a gente nunca fez uma festa pelo canal assim, né? E é isso, galera. Não é nada combinado, eu não sei o que tá acontecendo. Galera, o Brian... Eu vi, louco. Galera, Tu viu o negócio branco? eu vi. Atrás de tu. Atrás não, né? Na frente. Na trás. Minha frente. Se eu que bati, não tinha nada. Galera, isso eu não sei o que aconteceu. Mano, tá ficando cada vez mais louco. A gente vai ter que achar esse livro. No próximo vídeo eu vou mostrar sim pra vocês o que o fã comentou. Meu Deus. Mariana, tu que não pode ir com a gente, mas sinceramente. Galera, deixa o like, se inscreve no canal. E melhor do que a gente achar o livro é a gente achar o Zeke e acabar com ele. Pra você não perder nenhum vídeo do Pedro. Porque se você perder um vídeo, você perde tudo.
Verdade, né? Realmente. Deixa o like, se inscreve no canal. Bota os comentários lá o que vocês estão achando do vídeo e bota sua reação, suas coisas. Credo, não sei o que tá acontecendo. E ó, pra quem quer achar aí, né, o negócio do comentário, quem não tá acreditando em mim, entra no meu vídeo que eu estou jogando, no meu último vídeo de jogo que eu postei no canal. E olha lá, vai estar o comentário lá da pessoa desconhecida. Na verdade, não é só nenhum, é em dois vídeos. Nos meus 2 últimos vídeos de jogo, tá esse comentário dessa pessoa falando que tem um livro. E eu não sei nem quem é ele, mas ele falou. Se a pessoa não tiver apagado ainda, né? Não vai não. Vamos lá. A gente espera. Olha lá, o tio Vinícius vindo aí, ó. Não foi ele. Olha ele lá, ó. Ei tio, só tava onde ali, né? Olha, ó, viu? Não sei o que aconteceu. Mas é isso. Deixa o like, se inscreve no canal e falou.